tração elétrica em Coimbra tem exatamente 100 anos. Os nossos velhos carros elétricos começaram a circular em Coimbra no dia 1 de janeiro de 1911, portanto, há pouco mais de 100 anos agora. Mas antes disso, tivemos um outro carro que já circulava sobre carris e era de tração animal, o velho carro americano, mais conhecido como Chora. Essas primeiras experiências foram particulares. Só mais tarde é que a Câmara percebeu que podia colher benefícios, quer da eletricidade, que entretanto também se começava a desenvolver, quer do próprio sistema de tração elétrica. E houve um presidente de Câmara que infelizmente é mal conhecido da generalidade dos coimbricenses e que é uma pessoa que teve uma visão extraordinária. O Dr. Marnouqui Sousa percebeu que um sistema deste tipo era absolutamente imprescindível para uma cidade moderna. Carros elétricos foram introduzidos na cidade numa altura em que a cidade se desenvolvia muito. Do ponto de vista urbanístico, havia uma série de pequenos burgos que estavam, enfim, muito afastados do centro, e era no centro que tudo acontecia. E essa necessidade de fazer deslocar as populações de e para o centro urbano é que promoveu, por um lado, o estabelecimento desta nova rede de transportes urbanos, a primeira que Coimbra conheceu. Por outro lado, o seu desenvolvimento nas décadas que se lhe seguiram até os anos 40, 50. Nós não fizemos ainda um estudo que possa provar se havia, enfim, uma camada da população que beneficiasse mais deste tipo de transporte do que o outro. As notícias que nos vão chegando é que toda a gente o utilizava, até às vezes para ir ao teatro, outras vezes para ir à universidade, às aulas, os estudantes, muitos operários. Há ainda uma boa parte da população de Coimbra que andou, que teve oportunidade de andar em carro elétrico, eu sou um dos exemplos disso. Talvez por andar mais devagar, por ir a velhos bairros, permitia um convívio entre as pessoas que hoje já não é tão usual. E, portanto, carrega consigo um conjunto de experiências, de histórias e de memória que são realmente uma mais-valia muitíssimo interessante também para nós e para este projeto. Os 100 anos do carro elétrico para nós têm, sobretudo, um grande objetivo. É permitir-nos continuar com o projeto de reinstalação deste núcleo museológico, que tem também um passado com mais de 20 anos, com o Museu dos Transportes Urbanos, que funcionou aqui mesmo nesta remise, e que agora nós queremos reestruturar de forma a incluir no projeto do Museu da Cidade de Coimbra. Esse é o nosso grande objetivo.